Olha só, gente, a luz já passou só em quantos minutos? Quantos minutos? É muito rápido, né? Amigo. Ah, porque 15 minutos, vamos... 10 minutos. Vida que anda, né? Esgotou, tá? Yes! Obrigada, vocês, meus fãs são lindos. Vocês acham que o quê? Que a gente tá no glamour? Que cena é essa, amigo? Agora do nosso vídeo. Primeiro veio como uma ideia pra gente correr, viajar, trabalhar bastante. Quando a gente fez o primeiro meet, eu percebi que é muito maior do que isso. Que é uma forma que eu tenho de encontrar melhor vocês com calma, que é o momento que a gente tem juntos. E pra fortalecer esse nosso elo, né? Que é o de fã e artista. E pra mim é muito importante. Porque eu me alimento do amor de passando por um momento que eu acho que eu não vou conseguir, eu recebo na hora uma mensagem. Leio o que eu preciso ler de vocês. E isso, eu percebi que não tem como eu ficar sem. Então, muito obrigada por estar aqui. Primeiro de tudo, eu quero só agradecer por vocês estarem aqui. Julinha, tanta gente que me acompanha faz muito tempo. É o espelho sem razão, quer amor, fique aqui. Deixa eu te gostar de você, isso me acalma. Karmicamente. Fora que tem a energia do animal que você leva pro seu corpo. A forma como ele morreu vai inteira pro seu corpo energeticamente. Tem gente que não acredita em Deus. Dica? Não, não sei. Eu acho que tem que vir de dentro. Porque se você gosta muito e você quer seguir uma moda, você não vai conseguir sustentar isso, né? Acho que tem que vir da consciência mesmo, de entender que você tem que ter compaixão com o sofrimento do outro. Falando nisso, que saudade da Branca. Posso cantar só mais uma? Hoje eu tô muito com vontade. Duas perguntas que eu tinha pensado já fizeram, mas eu quero fazer uma outra pergunta. Quando você fala que a Lu hoje se aproxima muito da Lu criança, sim, o que você quer dizer exatamente com isso? Eu quero dizer que tô mais seletiva em relação... Eu ainda, eu sou um pouco devagar para processar coisas. Séria, muito sozinha no sentido, eu sempre tive muitos amigos, mas eu gostava de ficar sozinha. Então eu ficava mais quietinha, eu desenhava muito, eu escrevia muito, eu cantava e dançava muito. Então... Se você já está